Ih, olha lá, tô com o seu Monarco aqui, Mauro e Diniz ali na flauta, afiando, e o seu Monarco com o CD na mão. Conta a história desse CD aqui, seu Monarco, pra gente. Esse disco tem uma história tão bonita, rapaz. Eu trabalhava no Jornal do Brasil quando o seu Romeu Nunes levou a proposta pra Continental pra fazer esse disco comigo. Eu nem sonhava em gravar cantando. Aí gravei, rapaz, e por sorte minha, quem foi que ele chamou pra produzir? José Menezes, um dos maiores músicos que nós tivemos aqui no Brasil. Ele da trilha dos Trapalhões, né? José Menezes, é. Fala a ficha técnica pra gente. Olha, ô rapaz, ficha técnica, arranjador Menezes. Baixo Luizão, as sete cordas, Dino, rapaz, olha meu Deus do céu. Violão Jorge Menezes, José Menezes. Cavaquinho Menezes, Neco e Mané do Cavaco. Ó, bandolim, José Menezes. Ilso das Neves, meu saudoso, meu compadre. Ô, sorte! O Ilso das Neves, flauta Jorginho, é clarineta. Ah, eu clarineta vou pedir. Abel Ferreira, meu irmão, Abel. Poxa, o grande dos maiores clarinetas do mundo. Pai do grande Leonardo Bruno, né? Olha, meu Deus do céu. E essa capa tão linda, feita com um coração pelo nosso grande amigo Lã, meu padrinho de casamento, do meu segundo casamento. Lã, tá aqui o Bar da Vicentina. Tem um clima todo portenense, um clima de terreiro mesmo, daquele terreiro puro de escola de samba. É uma honra para mim. Essa capa foi homenageada pelo Instituto Moreira Salles, esse disco, aliás. Oh, meu